Pois é, César, a sua área de pesquisa científica tem tido um impacto muito grande, tem uma excelência internacional, mas aí vem uma questão que eu gostaria de lhe perguntar para você, principalmente dizer para os jovens cientistas, como conseguir esses resultados fazendo pesquisa numa cidade de porte médio no interior do Brasil, nesse caso especificamente no sul do país? Bom, não foi nada planejado, na verdade. Né? Eu fui morar na Universidade de Pelotas, que eu tive um convite para ser professor na Universidade Federal. E eu gostava de cidade pequena, eu nunca fui um grande fã de cidade grande. Né? Mas chegando lá, encontrei um colega, foi o Fernando Barros, pediatra, que trabalha comigo até hoje. E nós dois tínhamos o gosto da pesquisa. E começamos, então, pensar que tipo de pesquisa nós podemos fazer aqui que seja relevante para a situação da saúde da criança. Né? Naquela época tinha muita mortalidade infantil, muita diarreia, muito sarampo, muito desnutrição. E aí que tivemos a ideia de criar um estudo de acompanhar essas crianças ao longo da vida. E aí, uma vez que nós começamos a fazer esse estudo e publicar artigos, é claro que a gente descobriu que a gente tinha muito em comum com crianças pobres do mundo inteiro. E aí e veio a repercussão internacional do nosso trabalho, porque a gente conseguiu gerar novas evidências científicas que se aplicam também em outros lugares do mundo. Mas não foi planejado, foi muito trabalho e um pouco de sorte. Pois é, eu acho que, como eu disse, o seu trabalho tem várias nuances importantes, né? Uma delas é essa, fazer uma pesquisa dessa qualidade numa universidade, numa cidade média, né? Uma outra que me chamou a atenção na sua palestra anterior foi a multidisciplinaridade do seu trabalho. E talvez pudesse elaborar um pouquinho sobre isso, também na sua formação. Não, eu sempre fui muito interessado em diversas disciplinas diferentes. Eu até digo que na faculdade de medicina eu estudava mais ecologia e meio ambiente do que medicina. Então, eu sempre sentia a necessidade assim, que a saúde é uma área que integra diversas especialidades e disciplinas. Então, hoje em dia, na nossa coorte de Pelotas, os médicos são a minoria, tem muita gente da nutrição, da atividade física, né, uma coisa muito importante para a saúde, para as doenças crônicas. Nós temos pessoal da biologia, porque da genética, nós temos dentistas, nós temos nutricionistas, nós temos estatísticos. Então, se criou uma equipe multidisciplinar em função de que a gente não pode se dar o luxo de fazer uma coorte como a nossa, que acompanha pessoas durante 30, 40 anos. Sim. Ou mais, espero que mais, sem olhar o todo dessa pessoa. E nós ficamos só num aspecto médico, por exemplo, nós não estamos perdendo a complexidade do que está acontecendo nessa população. Tem um outro aspecto que me chamou a atenção na conversa com você, aprendendo um pouco sobre o seu trabalho, é essa ligação entre a pesquisa e o estabelecimento, a proposição de políticas públicas e a consequente implementação dessas políticas. Uma das coisas que, se eu olho para trás assim, eu tenho 40 e poucos anos de carreira, eu até fico surpreso, né? Porque as pesquisas que a gente fez lá contribuíram para gerar políticas globais, né? Se hoje em dia a Organização Mundial de Saúde, a Unicef, recomendam que a criança receba o aleitamento exclusivo, quer dizer, só o leite do peito, mais nada, nem líquido, nem chá, nem água, nem comida, até os 6 meses de idade. Isso aí, em boa parte, é baseado na pesquisa que nós realizamos lá nos anos 80, né? E o outro aspecto também que eu fico muito feliz é que nós fomos o centro, assim, organizador de uma pesquisa que criou as curvas de crescimento, do ganho de peso, de altura de crianças pequenas, e que hoje em dia são usadas em 140 países. Pois é, se a gente fosse pensar sobre a trajetória que você seguiu e o sucesso desses resultados, quais seriam os desafios de pesquisa e formação de pessoal
que você enxerga? O que que o país deveria se preparar? Eu acho um grande desafio atualmente, já que o Brasil passou o desafio de formação de recursos humanos, acho que tem muito médico, muito doutor formado com alta qualidade, o desafio é reter esses pesquisadores no Brasil. Né? Nós estamos numa fase que a nossa ciência está atravessando uma série de dificuldades orçamentárias e um pessimismo geral, e que muita gente boa está indo para o exterior. Eu acho que isso é uma pena. O governo brasileiro, contribuinte brasileiro, através do governo, financiou toda a formação de uma turma enorme que estudaram isso em universidade pública, fizeram mestrado em universidade pública, doutorado, foram para fora do país com verba do contribuinte brasileiro e que estão sendo atraídos porque eles são muito bons. Quer dizer, é uma medida do nosso sucesso e é uma medida do nosso fracasso em não conseguir reter esses cérebros no Brasil. A gente vê hoje esses movimentos que surgem nas mídias sociais, que surgem na internet de antivacinação, por exemplo, e que estão ligados a questões que você vem trabalhando ao longo dos anos. Não, exatamente. O foco da nossa estudo lá em Pelotas são as desigualdades sociais em saúde. Porque o Brasil, infelizmente, é um país muito desigual, né? Continua desigual. E a gente, então, todas as nossas análises, nosso primeiro livro de lá chama Epidemiologia da Desigualdade. Né? A gente observava que nos anos 80, o rico vacinava seus filhos e os pobres não. Por quê? Porque não tinham SUS, tinha pouco posto de saúde. Então era uma diferença social muito grande. Na última coorte, que nasceu em 2015, é o contrário. O pobre vacina mais do que o rico, foi contaminado por esse movimento absurdo, que é o movimento anti-vacinas. E a gente muitas vezes fala da mídia social, né, da internet, como algo positivo, que permite que as pessoas se manifestem, troquem informações, etc. Mas nós estamos vendo cada vez mais que elas podem ter também um efeito perverso, né? Essa desinformação fictícia de que as vacinas seriam efeitos colaterais e que não vale a pena vacinar. Vale a pena vacinar. E o que o Brasil está enfrentando hoje em dia, uma epidemia de sarampo, uma doença que nós erradicamos há mais de 10 anos. Não tinha mais. O Brasil recebeu um selinho da Organização Mundial da Saúde livre de sarampo. Agora voltou. Né? Isso também dá uma lição muito importante. Né? Os ganhos que a gente tem obtido em função da saúde, eles são vulneráveis. Uma troca de política, uma desinformação pode reverter, as coisas podem piorar. A gente está meio acostumado, não, a mortalidade infantil está caindo, a subnutrição está caindo, mas daqui a pouco pode voltar se não for tomadas as medidas necessárias.